A ministra dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, Verónica Macamo, solicitou a prestação de contas dos cônsules honorários, visando facilitar a atuação do governo na defesa dos interesses dos moçambicanos na diáspora. Verónica Macamo, que falava durante a abertura do 4º Seminário dos Cônsules Honorários de Moçambique, justifica que esta ação vai permitir avaliar o desempenho nos cônsules honorários e partilhar experiências enriquecedoras com outras instituições. A ministra dos Negócios Estrangeiros e Cooperação disse ainda que o governo pretende catapultar o aumento de investimentos para alavancar o desenvolvimento do país. Macamo aponta para maior investimento na juventude, abrindo maiores oportunidades de emprego para esta camada social. Verónica Macamo destacou que é um privilégio para Moçambique ocupar um dos 15 assentos no Conselho de Segurança das Nações Unidas. Além disso, salientou que a exploração de recursos naturais é um dos principais desafios enfrentados por Moçambique, dando destaque a esse tema no seu discurso como ministra dos Negócios Estrangeiros e Cooperação.